Meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou a Thais e todos bem-vindos a mais vídeo aqui no canal. E antes de tudo, a única coisa que eu peço pra vocês é apoio, gente, isso mesmo. Como vocês sabem, eu já trago aí um vídeo anteriormente contando pra vocês a situação do Minecraft aqui no canal, mas depois de vocês me pedirem bastante pra tentar mais uma vez, eu estou aqui tentando mais uma vez trazer pra vocês. Então a única coisa que eu peço pra vocês é que deixe o like, que é super importante, e comenta aqui embaixo se você quer que eu continue, beleza? Caso você seja novo, seja super bem-vindo, se inscreva no botãozinho vermelho aqui embaixo pra você não perder mais nenhum vídeo. E todos vocês marquem o sininho. Tô começando uma nova série survival porque o meu PC deu pau, meu PC antigo. Então acabei perdendo aquele mapa que a gente tinha iniciado naquela vez, eu acho que um mês atrás mais ou menos, ou mais. Então esse mapa aqui eu não vou perder. A gente vai começar e vai ter continuidade conforme o apoio de todos vocês, beleza? Então vamos lá, eu acabei de abrir, não sei o que tem aqui na minha volta, tá? Olha só, tá até renderizando o mapa agora. Eu abri ele com o baú inicial. Deve estar bem aqui, então a gente já vai pegar todos esses itens marotaço aqui. Deixa eu pegar tudo, belezita. E vamos procurar algum lugar aqui pra gente já começar a nossa... E não podemos desperdiçar nada, né, meus amigos? Então, olha só, talvez esse episódio esteja aí com uma edição diferenciada. Oi, eu sou editor. Oi! Sim, esse é meu trabalho, editar o vídeo. Bom, só quero fazer uma merchan só. Pega meu Twitter aí, ó. Merchan. É só isso mesmo, obrigado. Tchau. Então vocês comentem aqui embaixo também aí se vocês gostaram do tipo de edição e coisas pra gente fazer aqui no modo survival. Vou pegar um Helms futuramente, quero fazer aí uma série com vocês. E se possível, se vocês conseguirem me ajudar a fazer, ou fazer não, melhor dizendo, como outra pessoa consegue se conectar neste mapa aqui, me falem, porque eu tentei começar essa série aqui com vocês, mas ninguém consegue se conectar ao meu mapa. Então aqui nessas novas atualizações eu tô um pouco meio perdida, se você puder me ajudar, comenta aqui embaixo, porque eu quero a participação de vocês aqui também, beleza? Bom, vamos dar uma olhada então, gente, olha só, ali na frente tem floresta normal, ali atrás tem, parece que deserto, ali montanhas e... Pra cá, o que que tem pra cá? Pra cá tem mais floresta normal, com pinheiro ali na frente. Eu não sei se a gente deu muita sorte nessa seed. Mas vamos tentar, meus amigos. Vamos tentar encontrar alguma coisa legal pra gente tá começando aqui. Olha só, tem umas vaquinhas, eu vou fazer o seguinte. A gente já vai começar aqui a fazer uma craft table. Então deixa eu craftar aqui. E ver se eu ainda lembro como que crafta os paranauês, né? Inclusive eu vou fazer aqui, acho que uma espada, né? Vamos pegar aqui, vou tentar matar essas vaquinhas e levar já alimento pra gente. Belezita, uma espada boa. E como lá no início do meu canal, lá no primeiro vídeo, pra sua vida mudar, uma vaca tem que o quê, gente? Comenta aí embaixo, quem é raiz aqui mesmo vai comentar aí embaixo o que que tem que fazer pra sua vida mudar. Eu acabei de fazer agora, mas eu quero ver quem que é raiz e vai comentar aí embaixo, beleza? Bom, vamos ver se a gente encontra alguma caverna aqui. Deixa eu pegar aqui a craft. Beleza, então eu peguei umas carninhas, comecei até aqui alguns itens bonzinhos, porque a gente ativou o baú inicial. E acho que a gente consegue ter aqui uma sobrevivência no começo tranquila. Ó, eu queria ver se tinha vila aqui perto, mas já camei bastante e não tem. Não tem vila. Talvez eu tenha mesmo que entrar em algum buraco por aí e começar a aventura assim mesmo, meus amigos. Deixa eu ver se aquele buraco ali vai levar a gente pra algum caminho e a gente já fica boladex de iron. Olha só, parece que demos sorte. Eu catei ali as tochas. Eita, mano, parece que demos muita sorte, meus amigos. Eita, parece que demos sorte até demais, que tem uma aranha aqui, né, bichinha? Você tá aqui? Deixa eu matar a aranhazinha. Boa. Tá um pouco escuro. Tá, nada de iron por aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui a pedrinha pra gente fazer umas ferramentinhas de pedra. Pelo menos uma espada e uma picareta, né? A craft table eu trouxe comigo. Trouxe, show. Vamos lá então, meus amigos, fazer aqui a nossa primeira picareta de pedra. Quero ver também se eu consigo fazer as conquistas aqui. Eu nunca consegui fazer todas as conquistas do Minecraft. Lembrando que eu tô jogando a versão do MCPE, tá? Então, eu nunca consegui. E eu gostaria de tentar conseguir aqui nessa série. Lembrando que você não pode ativar o cheat nenhuma vez, senão você perde aí todas as suas conquistas. Deixa... Ah, aqui tem iron, ó. Vamos já pegar aqui o iron, boladex. Se a gente conseguir, acho que 27 iron, a gente fica full. E aí vai ser top. Ó, deixa eu ver. Pegamos quantos? Nós temos quantos aqui? Mais umzinho aqui do lado. Show, ó. Temos 7. Será que embaixo tem alguma coisa? Ai, eu tô com medo, velho. Eu tô com um pouquinho de cagaço. Confesso pra vocês. Eu queria encontrar carvão, mas não tem aqui. Talvez tenha ali em cima. Vou subir um pouquinho pra gente ver se a gente encontra. E não tem também. Então vamos fazer o seguinte. Como não tem,
Eu vou levar a tochinha com a gente. Deixar o slot aqui separado pra tocha. Boa. Levando aqui, ó. Tipo, ficando claro. A gente bota a tocha aqui. Outra aqui. Encontrei mais iron. Caraca, tá fácil de encontrar iron, não tá fácil de encontrar carvão. Primeira vez que isso acontece comigo no Mine desde quando eu comecei a jogar. E, ó, faz muito tempo, hein? Faz muito tempo mesmo. Vou pegar aqui todo o ironzinho. Show. Deixa eu pegar aqui também. Quantos iron já temos? Opa, 17. Caraca, falta muito pouco pra gente ficar full. Podia ter aqui, né, colocar tipo tocha na mão e... Eita, mano. Eita, meus amigos, começou a aventura. Matar esse creeper aqui. Opa. Carvão, carvão, carvão. Deixa ele estourar não, pera. Pera, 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 estoura não. Acho que ele vai morrer agora. Boa. Tinha um esqueleto ali também. Mas deixa eu catar aqui esse carvão correndo. Opa, boa, meus amigos. Acho que já começamos um pouco bem, hein? Vou pegar tudo aqui. Show. Acho que só mais esse aqui é carvão. Boa. Tá, vamos fazer tudo, tudo não. Vamos fazer só a metade aqui de tocha. Porque depois eu vou ter que usar esse carvão para derreter o iron, né? A gente fica boladex. Vou ver se eu encontro mais iron. Ali tem carvão. Eita, mano, tá cheio de mob, que isso? Vamos deitar aqui, ó. Eita, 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 eita. Deixa o creeper entrar na frente, porque aí se... Opa, peraí, deixa eu tentar fazer o arqueiro matar o creeper. Se eu conseguir fazer o arqueiro matar o creeper, eu acho que eu consigo dropar um disco. Pera aí, então. Calma. Ele tá vindo, velho. Ele tá vindo, ele tá vindo. Só que o creeper ficou pra trás. Olha, tinha carvão meio aqui na nossa fuça e eu não vi. Carvão na nossa fuça. E eu não vi, meus amigos. Ele tá vindo atrás. Deixa eu passar aqui. Opa. O creeper tá ali pra baixo. Cadê o creeper? O creeper tá aqui, ó. Oxi. Ele matou o creeper? Ué. Gente, o creeper sumiu. Pera, tem mais um. Será que tem dungeon ali embaixo? Tô com medo do creeper aparecer e explodir tudo. Ai, vai aparecer sim. Vai aparecer sim. Meu Deus, meus amigos. Ó, oh, deixa o creeper vir. Vem, creeper. Queria arrumar algum jeito de fazer esse esqueleto mandar flecha no creeper. Ai, meu Deus. Pera. Não, eu vou morrer. Caraca, ele explodiu e eu não tomei nenhum hit. Eita, mano, ferrou, meus amigos. Ferrou. Pera, vou botar aqui também. Calma. Ferrou ali, calma aí. Não, a minha vida vai descer muito. Eles estão aqui, ó. Eles estão aqui embaixo. Belezita, deixa eu ver o que tem pra cá. Encontramos a nossa primeira dungeon, meus amigos. E é de aranha. Encontramos a nossa primeira dungeon de aranha. A gente vai tentar destruir. Pera. Tenho que colocar tocha. Vamos ver o que a gente faz aqui. Cadê? Eu tenho algum machado? Tem um machadinho de madeira. Esse machado de madeira então, que vai nos ajudar. Ó, parece que a gente deu sorte. Já iluminei ali, acho que não vai... Mas tem problema, mas eu espero. Beleza. Vou colocar aqui, show. E aqui. Vamos ver o que a gente encontrou. Oh, maçã dourada, uma armadura, uma cela. Já posso ter um cavalinho. Já posso ter o Romeuzinho. Caraca, etiqueta. Duas celas. Maçã dourada. Não, mano, começamos muito bem, gente. Pelo amor de Deus, a gente começou muito, muito bem. Acho que eu nunca comecei uma série survival tão bem desse jeito. Essa dungeon aqui, eu não vou destruir ela. Pode servir pra gente para algo no futuro. Deixar ela assim por enquanto. Eu peguei mais carvão aqui. Peguei, vou fazer mais um pouquinho de tocha. Opa, beleza. Passar pra cá, deixa eu ver o que a gente tá precisando. A gente tá precisando do iron, do restante que falta pra gente ficar full. É, ai, olha só, mano, que arqueiro esperto. Tem mais um, hein, tinha mais um arqueiro, cadê ele? Morreu? É, faleceu. Ali tinha, tem mais uma dungeon ali, impressão minha. Opa, tem uma aranha, não sei se tá de noite, ela vai me atacar se tiver de noite. Tá de noite, ela tá vindo pra me atacar. É, meus amigos, já tá de noite. E cadê? Quero saber onde tá o restante do iron. A gente conseguiu encontrar iron muito fácil ali naquele momento, mas... Tem mais aqui, ó. Opa. Estava reclamando, mas estava reclamando de barriga cheia porque tem mais aqui. Será que a gente consegue completar agora o que falta? Eu acho que ainda não. Vai faltar bem pouquinho. Opa. Deixa eu ver. Temos quanto? 22. Caraca, eu vou fazer o seguinte, gente. Quando a gente procura mais, eu já vou deixar esse aqui derretendo. Vamos então fazer o seguinte aqui, ó. Vou deixar minha craft table pra trás. Nossa craft table. Vou fazer o seguinte. Eu vou deixar aqui na entrada também a fornalha com o nosso ferro derretendo. Então vamos lá. Nossa, já tô com o meu inventário full. Meu Deus. O nosso iron. Deixa ele derretendo aí. Eita, mano. Impressão minha. Parece que veio uma flecha no meu rosto. Mas acho que eu tô ficando doidona. Provavelmente. Eita, mais um creeper. Opa. Aí, boa.
Deixa eu ver pra cá agora. Se a gente controlar o que tá faltando. Tem uma que tá funda, hein? Essa caverna aqui a gente já tá... Apesar que não, a gente tá em 40... Nossa, a gente tá alto. A gente tá num lugar muito alto do mapa. A gente já desceu um monte e a gente ainda... Nós ainda estamos na camada 44. 46 ali, ó. Que doideira. Mas enfim, eu vou pegar só isso aqui, gente, que eu tô ficando com fome. Vou pegar só mais isso aqui. Deixa eu ver. Veio 5. Acho que é o suficiente. Vamos voltar então e ficar full iron, ficar mais ou menos top. Vou ter que encontrar um local lá em cima pra gente marcar spawn, que eu tô com muito item, fazer um baú, guardar meus itens. Mano, tamo começando bem, gente. Eu tô feliz porque a gente tá começando bem. E eu quero continuar assim, vai depender só do apoio de vocês, tá? Então não se esqueçam, a única coisa que eu peço pra vocês é o like e o comentário. Só isso, gente. Só deixa o like e o comentário que vocês ajudam muito de verdade. Logicamente, assistam o episódio todo, né, meus amigos? Assistam tudo aí que eu vou precisar muito da ajuda de vocês. Ó, vamos pegar aqui, beleza. Eita, eu tô com muita fome, velho. Muita fome. Essa batata tá crua. Nossa, acho que vou ter que comer carne podre. Eu tenho uma maçã, mas eu não queria gastar maçã. Vou comer aqui. Vai ser um pouco nojento? Vai ser um pouco nojento. Mas deixa pra lá. Tem 11. Acho que eu vou fazer mais uma, hein? Mais uma fornalha pra ficar rápido pra gente. Fazer mais uma aqui. Esse aqui já dá suficiente, ó. Certinho. Show. Bom, falta aqui... esses irons, ali já tem mais alguns prontos. Vou colocar aqui pra derreter, um pouquinho do carvão aqui também. Pegar aqui o que já derreteu, vou ver o que dá pra forjar. Dá pra forjar aqui a calça, peitoral ainda não dá, mas dá pra forjar aqui o capacete. Vou pegar aqui o capacete e, meu Deus, eu tô... Não, encheu o inventário, gente. Encheu o inventário. Tenso. Acho que não vai dar pra fazer o set todo, é isso? Ou vai dar? Ó, tem 6. 6 dá pra fazer... A bota, sobra mais um pouquinho. Tô escutando barulho de mob, velho. Será que ainda tá nascendo aranha ali daquela dungeon? Não sei. Enquanto termina ali de derreter, eu vou pegar os carvões. Cadê que eu tinha visto? Aqui, ó. Carvãozinho aqui. Boa, vamos pegando tudo. Boa. Aê. Gente, bom. Acho que a gente evoluiu bastante nesse episódio. Já encontramos uma dungeon. E já estamos praticamente full iron. Deixa eu colocar aqui, ó. Achei agora se a gente fica full iron. Mas ainda vai faltar o iron da picareta e o iron da espada, que ao total vai dar 5. Ali vai ter só o iron da picareta no caso, né? Mas, gente, ó, seguinte. Esse trem aqui? Que medo, véi. Apareceu um trem ali, vou dar cagaço aqui. Meus amigos, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do retorno. Deixe seu like, que é super importante. Compartilhe com seus amigos. E muito obrigado a todos vocês que assistiram. Se vocês apoiarem bastante, eu volto a trazer também pra vocês as novidades e tudo mais de Mine aqui nesse canal, fechou? Muito obrigada, é nóis, tamo junto e até o próximo vídeo. Fui!